Quem que é o grupo 1? Vamos ver aqui. Gabriela, Volney, Johnny, Caroline, Rafael e Johanna. É isso, né? Quem que vai falar em nome da galera aí? E aí, Caroline, conta então pra gente o nosso caso. O que aconteceu com esse bicho? Olá, boa noite, professor. Eu vou Tudo jóia, reproduzir, Caroline? joia, eu vou reproduzir o áudio das meninas aqui, que elas estão com um probleminha no microfone, tá? Tá bom, beleza. Bom, pessoal, o nosso caso clínico foi do boxer fraco, onde ele é um macho com 8 anos de idade. E o dono relatou que o animal apresenta convulsões, fraqueza, confusão mental e ele costuma ficar confuso na hora de se alimentar. E no exame clínico dele mostrou que o nível de glicose sérica estava abaixo do normal. Então foi concluído que esse animal está com insulinoma, que é um tumor das células beta, das ilhotas pancreáticas, e ele vai secretar insulina com grande quantidade e vai causar uma hipoglicemia. E no exame. Então, ela relatou o nosso caso. É, nosso paciente ele apresenta um quadro de hipoglicemia, que é um distúrbio provocado pela baixa concentração de glicose no sangue. E os neurônios que são os responsáveis por levar os impulsos nervosos e informações até o cérebro, eles dependem principalmente do oxigênio e da glicose para a produção de ATP, que no caso seria a energia da célula, né? E quando se tem uma baixa produção de ATP, o cérebro não funciona adequadamente, assim ocasionando as convulsões. Só um momento que eu vou procurar o áudio da Johanna aqui. Eu Ela vai falei que tinha que explicar a esperar parte um pouquinho. fisiológica? Isso. Tá, Ela, na beleza. verdade, ela vai explicar o tratamento. Eu acho que a gente Ah, pulou e a essa parte parte. fisiológica? Por que que a glicose em falta? Ah, sim. Não, desculpa. É a Gabriela que vai falar. Eu tenho um áudio aqui. Ah, tá, beleza. Precisava organizar mais, tá vendo? Não, mas é isso mesmo. É rapidinho, é só pra gente entender um pouco o caso. Tá bom, vou pôr o dela aqui. Tá. Como a Caroline já havia falado, esse animal vai estar apresentando esse tipo de convulsão, fraqueza, porque o sistema nervoso central vai precisar da energia, como ela falou, ele não estoca a glicose, então ele vai precisar dessa energia para poder comandar tudo que funciona ali no organismo. Se ele tá com hipoglicemia, ele tá com o nível de glicose baixa no sangue. E nós sabemos que num controle de glicemia, a insulina ela vai diminuir o nível de glicose, o que vai causar hipoglicemia. E aí vai ter a ação do glucagon, que vai aumentar o nível de açúcar. No caso, esse tumor pancreático, no caso desse cão, ele pode ser metastático, só que não foi relatado que teve metástase, mas costuma ter metástase para o fígado. Como não foi relatado nesse caso, pode ser não, o fígado vai produzir mais glicose e o glucagon agir aumentando o nível de açúcar para poder regular esse sistema nervoso e diminuir os sinais clínicos. Então, olha Só um só. pouquinho. Ah, desculpa, tem Eu mais? vou colocar o da Johanna, que é a parte do tratamento. Ah, antes do tratamento, aguenta só um pouquinho, Caroline. Então, olha Certo. só, pessoal. Na parte fisiológica, né, que é o nosso foco aqui. A gente vai falar de todo o caso, mas o foco aqui é a fisiologia. Então, olha só o que vocês estão vendo. É um boxer velho, idoso,
de 8 anos de idade. Primeiro ponto. Um animal como esse, ele está suscetível a vários tipos de tumores, entre eles o tumor pancreático, certo? Quando ele vai chegando perto da hora dele se alimentar, ele vai lá e tem convulsão ou algum sinal clínico neurológico. Então a gente já pensa, fala, nossa, se ele está perto de se alimentar, quer dizer que está faltando glicose, né? Então vou lá, faço o exame clínico, não vejo nada de diferente, né, no exame clínico neurológico, mas a gente vê que a glicose sérica em jejum foi de 29, enquanto o normal é em torno de 100, e a quantidade de insulina, né, a relação entre insulina e glicose estava muito alta, quer dizer que estava sobrando muita insulina. Bom, o que que acontece? A gente falou lá atrás que os neurônios eles requerem exclusivamente glicose para o seu metabolismo normal. Um metabolismo que requer, né, aí a glicose vai ser quebrada, vai produzir ATP, né, que entra, passa o glicólise, ciclo de Krebs, cadeia transportadora de elétrons, tudo isso lá dentro do neurônio. Produziu ATP. Uma vez que o ATP é produzido, ele vai ser usado, entre várias outras coisas, naquela bomba de sódio e potássio, que vocês já ouviram falar bastante sobre ela, né? O que que acontece? Ela não ajuda a retornar o potencial de ação? Lembra que a gente falou lá que para voltar o potencial de repouso, perdão, a bomba de sódio e potássio vai trabalhando para jogar para fora, né? O sódio para fora, joga dois potássio para dentro, três sódio para fora, dois para dentro, enfim. Então, isso é um transporte ativo, gasta ATP, é caro. Então, se a célula não tem glicose para produzir ATP, e então, se não tem ATP, a sódio potássio ATPase não trabalha, consequentemente eu começo a ter sinais clínicos neurológicos, certo? Então é isso que está acontecendo com o neurônio. Ele não está recebendo glicose, consequentemente ele não tem energia. Se não tem energia, ele não consegue voltar para o potencial de repouso. Por isso que esse animal acaba convulsionando e tendo outros sinais como confusão mental, fraqueza, etc. Certo? Entendido, meninas? Só complementando aí o que vocês falaram, tá? Pode continuar, Caroline. Viu? Hoje eu não errei seu nome nenhuma vez, Caroline. Tá aprendendo. Viu? Vou colocar o áudio da Johanna, tá? Então, a gente começa primeiro pela administração dos alimentos, regrando os alimentos e administrando glicose também, porque os dois pode funcionar como estímulo produtor de insulina, né? E diminuir as manifestações clínicas que o animal está apresentando. Depois da observação da alimentação, se não funcionar, a gente pode recorrer à administração de medicamentos como Detrox diluída. E lembrando sempre que tem que ser em pequena quantidade e de forma lenta, e eu sempre observando o animal. E se ainda não resultar, podemos entrar com tratamento de glucagon. Aí a forma de administração, acho que eu não preciso explicar direitinho, né? Ou você acha que eu preciso? Não, Eu falo assim, a quantidade que deve dar para o animal. E se no último caso os medicamentos não funcionarem, a gente pode optar pela cirurgia, que seria uma pancreatectomia parcial. exatamente. Quer complementar mais alguma coisa, Caroline? Não, aí só a parte do Johnny, que eu não consegui encontrar ele no WhatsApp, mas ele mandou por escrito aí. Você acha que eu devo ler ou não? Não, acho que precisa não. A gente acha que ficou muito. Acho que ficou já bem explicadinho, né? Então, Tá o Johnny certo. mandou aí o que que é insulinoma, né? Que é o tumor do Isso. pâncreas, né? Acho que alguém já tinha comentado que esse tumor ele estimula a superprodução de insulina, né? Então, se tem muita insulina, se tem uma superprodução de insulina, consequentemente, isso reduz a disponibilidade de glicose, porque a insulina ela justamente pega a glicose e retira de circulação, né? Então, se tem muita insulina, tem pouca glicose, certo? Certinho. Meninas, muito obrigado. Parabéns pela criatividade de vocês. Não tenho microfone, vou mandar áudio pelo WhatsApp e a outra passa.
É isso aí, né? É, nos viramos É, nos 30 aqui. não Obrigada. tem, é, quando a pessoa quer, não tem desculpa, né? Mas é isso aí. Não, é bom é pegar vocês no susto mesmo, né? Eu achei o máximo vocês, todo mundo fazer questão de participar e mandar áudio e tudo mais, tá? Obrigado, gente. O bom é no susto, que aí pega assim, pá, dá logo uma cacetada, né? Obrigado, meninas. Próximo grupo, opa. O grupo 2, da Porquinha Vietnamita. É o grupo do Daniel, do Ítalo, da Juliana e da Thaís. Quem vai falar pelo grupo? Todos vão falar um pouquinho. Pode ser, eu não sei se eu vou falar direito, não, mas pode ser. Aí os meninos vão complementando, cada um fala um pouquinho. Tá, beleza. Tá ótimo. Um pouquinho do histórico do seu paciente, o que aconteceu com ele? Tá bom. Então, nossa paciente, ela veio do Vietnã, e aí ela foi para outro ambiente, então provavelmente ela deve ter se sentido estressada com essa troca de ambiente. E ela passou a primeira semana bem, mas depois ela começou a ficar triste, a ter sinais neurológicos, ela começou a esbarrar nos objetos, a ficar meio desequilibrada. E o tutor relatou que ela não estava comendo nem bebendo direito, que as fezes dela Vietnamita é massa. estavam pastosa. E aí relatou aqui que ela estava comendo ração de cachorro, né? Porque não achou comidinha para ela e colocou ração de cachorro para porca. E aí, alegou-se também que todos os outros porquinhos da ninhada estavam bem, só essa porquinha que depois de começar a comer essa ração de cachorro começou a passar mal. O exame de clínico mostrou que ela estava com desidratação, com som gastrointestinal, os olhos fundos, né? Também. Foi feito exame neurológico, mostrando que ela realmente estava com uma descoordenação nos membros dianteiros, traseiros, que provavelmente ela estava já com cegueira. Fez o hemograma, o perfil bioquímico. No hemograma mostrou que ela estava. Deixa eu ver aqui. Ai, peraí, que travou aqui minha tela. A gente tá discutindo. Como é que mexe aqui? Peraí, gente, tá uma travada no meu computador. Beleza, sem problema. A gente tá discutando. Normal. Tá. Você quer que eu continue falando do exame clínico? Pode. Quem precisa, quem do grupo quiser, se alguém quiser falar, pode falar. É porque a minha tela travou. Ai, aqui, deu certo. Ah, tá. Você tava querendo ler ali. Foi mal. É eu que sou. Eu que controlo aqui. Foi mal aí. Aí a análise do hemograma mostrou que ela estava com creatinina elevada, ou seja, uma ureminha, estava com sódio e cálcio também elevado. E aí, respondendo aqui a análise que a gente fez, de cara a gente já suspeitou sobre essa troca de ração, né? Então a gente discutiu e viu que esse exame de sangue revelando os níveis elevados de sódio e cloreto, bem como essa doença renal, relatou que essa porquinha sofreu então uma intoxicação de sal, de sódio, pelo grande nível de sódio na ração do cachorro. Porque além do porquinho ser mais sensível a esse nível de sódio, a alimentação que ela costumava ter provavelmente tinha um nível bem mais baixo de sódio do que a ração do cão. Então ela teve essa intoxicação, o nível de sódio e cloreto aumentou no sangue. O excesso de sódio no sangue, ele se difundiu passivamente
Para o líquido cefalorraquidiano, né, no cérebro, é o que promoveu uma desidratação das células por osmose, né, a água da célula ali no cérebro saiu, ficou desidratada. Isso afetou os mecanismos neurológicos que explicam o desequilíbrio, a cegueira. Esses graus elevados também de sódio causam movimentos passivos do líquido, ou seja, para o corpo tentar equilibrar esses níveis de sódio, de água, que. Como é que eu falo aqui? Explico. Esses níveis de eletrólitos que estão desequilibrados, o sódio vai atrair água e vai causar inchaço e inflamação em outros órgãos, por exemplo, pulmão, coração, os mecanismos que estão envolvidos nessa patogenia, então, sistema neurológico que é afetado pela questão do sódio, né, a desidratação das células e tudo mais. É que pode até acontecer algumas hemorragias focais no cérebro, o sistema digestório, o sistema renal, porque o que acontece nos rins? Os rins, ele acaba ficando sobrecarregado, chega um momento ali que ele não consegue mais filtrar Porque não tinha por esse percebido excesso de ainda. sódio. Por ele não conseguir filtrar mais, também causa uma uremia e o nível elevado de creatinina. Ureia e creatinina elevada no sangue são também tóxicas, causam outras coisas. Então, aqui ela já está com doença renal. Aí o tratamento. Só um Tratamento pouquinho. tem uma série de coisas para a gente corrigir. Rapidinho, Thaís, só um pouquinho. Bom, pessoal, só recapitulando e assim, focando algumas coisas. O que acontece? A ração de cachorro tem alto teor de sódio. Os suínos são mais suscetíveis à intoxicação por sódio, naturalmente, e por passarem por essa mudança brusca, e essa ração tem muito cloreto de sódio, muito sal, eles se intoxicaram. Primeiro ponto. O que que acontece com o sódio quando ele é ingerido? Ele vai sendo absorvido e permanece no sangue por um certo tempo, né? O que que acontece? Se eu tenho muito sódio dentro do sangue, esse sódio atrai água, né? Atrai solvente para dentro do sangue. Beleza. Isso causa desidratação tecidual. No caso do sinal clínico neurológico, isso não é por desidratação, certo? O que que acontece? Quando o sódio começa a sobrar muito no sangue, por exemplo, medula e cérebro, líquido cefalorraquidiano, etc., a gente tem menores teores de sódio. Você quer falar sobre isso, Ítalo? Sim, o senhor está Pode falar, estou escutando. me escutando? É que na pesquisa que a gente fez, eu acho o seguinte: o excesso de sódio no sangue se difunde passivamente para o líquido cefalorraquidiano e o cérebro. Além de Exato. que a desidratação afeta o mecanismo neurológico, mas sim, o principal é essa difusão passiva, né? E por que que acontece difusão passiva do sódio? Aí eu te pergunto. Eu entendi que vocês acharam o lugar que eu peguei esse caso clínico. Mas olha só, o porquê que acontece a passagem do sódio de um lugar para o outro? O soluto, né, se eu tenho uma difusão facilitada, o soluto consegue passar do meio mais concentrado para o meio menos concentrado. Então, o soluto, nesse caso é o sódio, ele consegue ir para meios locais onde tem pouco sódio. Então, ele vai, por exemplo, para o cérebro, para a medula espinhal, ele vai para o líquido cefalorraquidiano, onde naturalmente tem baixos teores de sódio. Bom, uma vez que esse sódio começa a entrar dentro do cérebro, na medula, etc., o que que vai acontecer? A pressão, né, que eu tenho ali osmótica, ela tende a se igualar. Só que o teor de água dentro do cérebro vai ficar muito alto. Ou, perdão, o teor de sódio dentro do cérebro vai ficar muito alto. O que que acontece com a água? Vai caminhar em direção ao sódio. Então, num primeiro momento, né, o que eu vou ter? Desidratação de todos os tecidos.
E essa desidratação é exatamente o que a. Quem é que estava falando mesmo? Thaís, né? Foi o que a Thaís falou. Eu tenho desidratação, a desidratação leva a problema renal. Beleza. No cérebro, o sinal clínico neurológico é devido ao inchaço que acontece no sistema nervoso central. Por quê? O sódio vai para lá e atrás dele vai água. Se eu tenho muito sódio que atrai muita água, isso começa a pressionar tudo ali dentro. Por isso que o animal tem coordenação motora, por isso que o animal tem confusão, tem problemas de convulsão, por exemplo, tá? Então é devido a essa migração. Primeiro o sódio e atraindo a água, o sódio também leva água, certo? Não, hidrocefalia é outra coisa. A hidrocefalia é acúmulo de líquido cefalorraquidiano ou de líquido cérebro espinhal, tá? Nesse caso aqui, no, na hidrocefalia, o líquido fica armazenado no espaço subaracnoide, né? Nesse caso aqui, o cérebro é que vai estar encharcado. Por quê? O sódio foi para lá, não é normal ter muito sódio lá, esse sódio atrai água e essa água vai inchando o cérebro, isso comprime os neurônios e atrapalha a transmissão de impulsos. Certo? Tudo bem, crianças? Continua aqui, pode continuar. Tá bom. Eu tô com muita dó dessa porquinha, professor. Coitadinha, né? A pessoa dá uma razão de cachorro pra uma porca, tá de sacanagem. Tadinha, a gente achou que era só a ração que não podia, mas o trem é feio. É por A isso que gente. eu falo, eu dou a disciplina de nutrição, né? E eu falo para os meninos, falo, gente, a primeira coisa que você tem que conhecer é o que seu bicho pode, não pode, o que ele precisa comer. Porque eu tenho uma ração, só porque é uma ração de animal, não vai servir para qualquer animal, né? Então a ração de cachorro é para cachorro. Ponto final, né? Pode falar, ou desculpa. Professor, pelo que a gente pesquisou aqui, a gente viu que deve corrigir a desidratação, né? Mas o que a gente encontrou é que fala que deve ser tratado com líquidos contendo sódio, porque se reduzir o nível desse sódio muito rápido, pode exacerbar o edema cerebral. Aí até queria que o senhor explicasse melhor essa parte, porque eu mesmo não entendi. Bom, primeiro vou responder a pergunta do Ítalo. Pode, Ítalo, não tem problema nenhum, tá? Não tem. Pode, se a porquinha morrer ou se você quiser fazer eutanásia e comer a carne, pode sem problema. Mas isso aí é porco que a gente usa como mascote mesmo, tá? Normalmente o povo usa como mascote. Bom, o que que acontece, pessoal? Nesse caso, imaginem vocês, ó, pensa comigo. A porquinha comeu muito sal, certo? O sal atraiu água para dentro do vaso. Esse sal começou a migrar para o cérebro. No cérebro, o sal atraiu água, certo? Então, nesse momento que ela está tendo problemas neurológicos, o excesso de água ou o excesso de sal está onde? Nos tecidos. Certo? Então, se o excesso de sal está nos tecidos, na hora que você vai fornecer fluidoterapia, concorda comigo, se você fornecer só água, por exemplo, só água, como o tecido está concentrado de sódio, a água que você fornecer não vai caminhar tudo em direção aos tecidos de novo? Porque o que está fazendo com que a água vá para o cérebro é a grande quantidade de sódio no cérebro. Então, quando você fornece água, fluidoterapia com sódio, você retira gradativamente a água dos tecidos e retorna para dentro do vaso. Então, também não é dar uma tonelada de sódio, mas você fornece uma água com sódio que, se você não atrai a água dos tecidos, pelo menos você não perde mais. Certo? Então, se você der só sem nada de sódio, zero de sódio, a tendência é que o líquido continue indo para os tecidos. Você vai piorar o quadro. Certo? Então, o edema piora e tudo mais. Então, nesse caso, é basicamente isso, né?
fornecer para o animal, em alguns casos, diuréticos também ajuda, tá? Mas nesse caso é mais for mudar, né? Dar um jeito desse animal receber água, né? E sódio e torcer também. O prognóstico aqui nem sempre é muito bom, tá? Dependendo do quadro. Beleza, meninos? Mais alguma coisa, Thaís? Ítalo e Juliana. Juliana falou. Tranquilo. Tá bom, obrigado, Thaís. Obrigado, menino. Só falar aqui se eu perguntou se é reversível, a gente respondeu que a gente acredita que não. Porque parece que o tratamento não é tão eficaz. Eu acho que ela consegue, assim, trocando uma dieta, né, depois da fluidoterapia, ficar até bem, mas eu acho que ela ia continuar com doença renal. Eu não sei a parte neurológica. A parte neurológica provavelmente retorna aos poucos. Mas a parte renal depende muito, por isso que o prognóstico é reservado, né? Você não sabe qual foi o grau de acometimento renal, você não sabe qual foi o grau de acometimento neurológico, então isso pode ser muito variável, tá? Mas é isso aí, meninos. Muitíssimo obrigado, viu? Valeu. Tá vendo? Vocês conseguem, gente. Não é difícil, não. Grupo 3. Mas, gente... Grupo 3 é o grupo lá do quarto de milha. É o grupo da Cristina. Professor. Oi. Diga, Ítalo. Antes de começar a apresentação, deixa eu te perguntar. Isso, o Ítalo. O senhor vai fazer chamada hoje, porque eu tenho que levar minha cachorrinha no veterinário, porque ela não tá bem, não. Ela levou a mordida do cachorro aqui e tá com edema no esperamento. Ah, não, beleza. Se precisar, pode sair. Eu vou fazer só no final. Aí alguém me lembra, tá, gente, do Ítalo? Por beleza, favor, gente. Galera. Obrigado, hein, professor. Desculpa. Falou. Vamos lá. O sistema nervoso simpático tá a mil, né, gente? Uma hora dessa, né? Noradrenalina mandando. Vamos lá. Vai ser uma cardíaca. Cristina, Graziela, Laísa, Manuel, Sara e Cláudio. Quem vai falar pelo grupo? Nós todos vamos falar. Eu só vou começar. Cada um, nós discutimos todos juntos, cada um vai falar um pouco. Tá bom, beleza. Manda bala. Então tá. Na primeira questão, proposta, é qual o possível caso do caso clínico visto assim. Primeiro explica para os meninos. Explica tá. O que é o seu caso, qual que é o histórico, o que foi feito no exame clínico. Positivo. Então, tá certo. Nosso caso é um quarto de milha que, acidentalmente, ele pisou em um prego com a pata direita anterior e o seu dono retirou, lavou essa ferida e ligou para um veterinário. Nisso, ele falou para o veterinário que... o que tinha acontecido e foi feito um exame clínico. Primeiro ele constatou que o quarto de milha estava com febre alta, sua frequência cardíaca estava elevada, os pulsos da artéria digital na pata dianteira direita, a perna dele estava quente, inchada, dolorida, o cavalo parecia muito sensível a qualquer estímulo, o animal está com toda a vacinação atrasada e em alguns momentos... o animal desenvolveu um enrijecimento da cabeça e o pescoço, além de um andar meio teso. Com esses dados, a gente pôde constatar que possivelmente ele está com estado de tétano espasmina, que é o tétano, nesse caso, que é causada... Oi? O que é tétano espasmina? É o tétano uma neurotoxina produzida por uma bactéria chamada Clostridium tetani. Exatamente. Então, tá, essa foi a 1. No caso A2, do ponto de vista fisiológico, qual o mecanismo envolvido no surgimento de sinais clínicos? Então, é o seguinte, o sistema nervoso central, ele é responsável por liberar GABA e glicina. A glicina, no caso, ela é responsável de fornecer energia para as musculaturas.
de todo o corpo. E o GABA, ele é um neurotransmissor que é bastante importante no sistema nervoso. Na verdade, ele é um dos principais neurotransmissores do sistema nervoso central. Inibitório. E ele atua inibitório, ele atua no processo de inibir o sistema nervoso central, no caso de contração, de relaxamento, ou seja, ele manda um sinal para a musculatura para ela contrair ou para ela relaxar. Então, ele é responsável de inibir esse processo quando necessário. Quando a tetanoespasmina consegue entrar nesse sistema nervoso central, ela atua como um inibidor do inibidor, ou seja, ela inibe a liberação de glicina e de GABA. Ou seja, o animal, ele perde o sistema nervoso central do animal, ele perde o controle sobre a própria musculatura, o que acaba levando ele a um caso de uma contração. Às vezes, eu não sei se eu posso falar isso, mas eu acredito no caso de uma cãibra, por exemplo, uma cãibra bem forçada. Ou seja, a musculatura dele vai ficar dura, ela vai se enrijecer contra a vontade dele, porque o sistema nervoso central dele foi bloqueado a produção de GABA e de glicina. E isso que leva a esse caso. Beleza. Pode falar, Cristina. Professor, aí no caso da 3, que é o que poderia fazer para reduzir os sinais clínicos e minimizar os danos, seria o tratamento. A base de penicilina. Calma. Vai dar certo. Vai lá, vai na fé. Tem vários tipos de tratamentos, né? Na verdade, pode ser feito... A penicilina. Porém, a penicilina tem um certo detalhe, que ela, em casos mais graves, devido à sua atividade pró-convulsivante, ela tem que ser trocada pelo metronidazol. Por causa desse caso, mas isso daí é só mesmo para amenizar o caso. Aí pode usar também, pode ser usar tranquilizantes relaxantes musculares para melhorar o bem-estar animal devido às contrações, né, que a doença causa. Pode ser usar também o sulfato de magnésio, neuroleptanalgésicos ou benzodiazepínicos. Pode ser uma alternativa eficaz para tranquilizar o animal, para poder melhorar o bem-estar dele. Fluidoterapia também. E como as crises são bem dolorosas, recomenda a opioide ou daines para amenizar as dores. O quê? Qual foi a última palavra que você falou? Daines. Ah, anti-inflamatórios não esteroidais. Isso. Aines, né? Aines. Aí a... Aines. É. Daines. Aí a fluidoterapia, as vitaminas, a alimentação para... O tratamento que você faz é só com esses medicamentos todos que você falou? E o tratamento de suporte? Não. Sim. A Graça vai complementar um pouquinho. Não, assim. Mas, o senhor fala... É porque eu ia falar também da parte, você está falando da parte de remédio, porque eu ia falar da parte do. Que você, se lá no local onde está machucado estiver inflamado, tem que tirar, tem que fazer a limpeza, asepsia do local, tirar o pus que tem lá, até para não entrar na corrente sanguínea dele, né? Para não dar um problema maior. Uhum. Que mais? Pode ser usado também um soro, o tratamento. Ah, graças a Deus. A primeira coisa que a gente faz, soro antitetânico, tá? Os outros medicamentos todos... Oi? O soro é na hora, é quando vai fazer o tratamento da lavagem? O soro é a primeira coisa que você faz, antes de pensar em qualquer outra coisa. Na hora que você tá lá, viu que o animal tem todos esses sinais clínicos que vocês falaram, né? Por que o soro? Vocês Porque falaram... O soro, ele já tem os anticorpos produzidos, a vacina ele ainda vai produzir os anticorpos. Exato. Então, no soro, a gente tem já anticorpos prontos, não contra a bactéria.
porque não sei se vocês se lembram, né, de outros carnavais, vocês viram lá, o Clostridium tetani, né, ele causa a doença não pela sua própria presença lá no animal, mas pela toxina que ele faz, que ele produz, né? Então, na verdade, é uma doença que a causa maior é uma causa de intoxicação, porque é uma toxina, né? Então, essa toxina, ao se ligar lá no... Não, isso vocês vão falar daqui a pouco. Eu vou deixar vocês falarem. É, mas o que eu quero que vocês entendam é o seguinte, a toxina está circulando lá pelo organismo. Antes de pensar em qualquer tratamento para redimir sinais clínicos, eu preciso pensar que a toxina está lá, ó, rodando. Uma hora ela vai achar um neurônio para ela. Então, eu preciso inativar essa toxina o mais rápido possível. Então, por isso, a gente tem vacina antitetânica para cavalo, que não é obrigatória por lei, mas deveria toda pessoa que tem cavalo fornecer vacina contra a clostridiose, porque mata muito cavalo, não é difícil, não é raro você ver isso em cavalo. E quando você fornece a vacina, o animal vai produzindo aos poucos anticorpos contra a toxina tetânica, né? Não contra a bactéria, contra a toxina. Agora, quando a gente vai lá e o animal já está com sinal clínico, a vacina pode ser utilizada? Deve. Mas a vacina não vai conseguir agir contra aquela toxina naquele momento. Então, preciso pensar em fornecer soro. O que, que tem no soro? Anticorpo já pronto, que ele vai pegar aquelas toxinas que ainda não se ligaram e vai destruir elas. Essa é a primeira coisa. O restante, que a Cristina falou, né, é o tratamento que ajuda a redimir os sinais clínicos. Né? Os benzodiazepínicos, anti-inflamatórios, né? Sedativos, alteração ambiental que seja, né? A Grazi falou o que mesmo? O que foi? Você falou o que, Graziella, que eu não estou lembrado? Tudo isso... parte da asepsia. Ah, sim, antissepsia. Se tiver alguma inflamação, se tiver ruim, se tiver alguma coisa. Exato, o tratamento do local da ferida também é muito importante, mas nesse caso não é a nossa prioridade, né? Então a pessoa tem que ter soro antitetânico, senão não adianta fazer nenhum nada do restante que foi falado aí, certo? Por que que a gente, por que que a primeira coisa que a gente tem que fazer é inativar a toxina? Para que, pensando nessa última pergunta. Para que ela chegue, evitar que ela chegue ao sistema nervoso central, porque depois que ela chegou no sistema nervoso central, aí não tem como ser mais revertido. Muito bem, exatamente isso. A ligação da tetanospasmina é irreversível, tá? Tem alguns casos que o indivíduo até se recupera? Tem, mas geralmente muitos desses danos vão ficar permanentes, tá? Então, mais ou menos 90%, 80%, 90% dos animais morrem, tá? Infelizmente. É? Eu estava lendo um artigo de que quatro cavalos que dão, três morrem, apenas um recupera, e assim se recupera, fica sequelas. Exatamente. Então, se era, por exemplo, um animal de corrida, não vai mais conseguir correr. Se é um animal de vaquejada, não vai conseguir competir vaquejada. Né? Então, infelizmente, não tem muito o que fazer, tá? Então, por isso, eu bato muito na tecla com os meus alunos da parte de microbiologia, de parasitologia. Se tem como prevenir, gente, vamos prevenir, tem vacina para isso. Aí a pessoa espera acontecer para poder, né? Aí é aquele negócio, nunca vai acontecer comigo, aí vai lá e acontece. Com um cavalo mais caro ainda mais, né? Geralmente é assim que funciona, infelizmente. Mais alguma coisa, meninos? Bom, por hoje é só, pessoal. Acho que já encerramos aí, né? Quando é... Se o papo pode ser divertido ou não, já encerramos por aí, né? Aham. Uhum. Se o quadro pode ser revertido... Difícil. Agora é o churrasco. Agora é o churrasco. Beleza, meninos. Obrigado, viu? É isso aí. Professor. Próximo. Oi. Professor Ronaldo. Oi. Mandei uma mensagem pro senhor aí. Só dá uma olhada antes de fechar, tá ok? Tá bom, eu vou só botar outro grupo aqui para falar e aí eu já olho, tá? Professor, deixa eu só colocar uma observaçãozinha.
Todos os grupos participaram, nós fizemos um grupo no WhatsApp aqui de última hora, todos participaram pelo WhatsApp. Aí os que não falaram aqui é porque estão com dificuldade de áudio de entrar na sala, tá? Não, sem problema. Um único que falasse pelo grupo já estava valendo, tá? Muito obrigado. Vamos lá, caso 4. Esse, na minha opinião, é o mais difícil. Andriele, Bruna, Cláudia... Alguém levantou a mão, mas eu não vi. Cláudia, Gabriela Palhano e Ingrid. Quem vai falar em nome do grupo ou todos vão falar? Como é que é? Todos vão falar e obrigado pelo mais difícil, viu? Valeu, é nóis. Mas é o mais difícil. Também é o mais legal, talvez, né? Aham, é. Diga. Andriele começa. Pode falar, Andriele. Olá. Não sou eu quem começo. Eu só vim para falar que não sei o que vou falar. Não. Então tá bom. Não, foi um desencontro. Eu ia começar, mas era aí. Então, boa noite. Nesse boa caso, a gente pegou uma vaca. Vocês pegaram uma bomba, né? Sim, eu, ainda mais eu que sou de pequenos, não entendo nada de grandes. Ó, que maravilha, tá? É que maravilha, né? Tá na hora de aprender, então vamos lá. Boa então, sorte. Essa vaca, ela deu cria há 2 semanas e há 2 dias ela teve perca de apetite e nas últimas 12 horas ela prostrou. Ela não, o dono falou que ela ficou quieta, tava com dificuldade de andar, tipo, andava lenta, e aí ele notou que o flanco direito dela estava distendido. Isso aqui, né, o flanco. Para quem não sabe o que é flanco, é esse afundadinho que os animais têm aqui, ó, tá? Do lado direito estava estufado. Desculpa, pode seguir. É só porque às vezes alguém não sabe o que é flanco, né, fica perdido aí. Sim. E aí ele falou que... Animação, Ingrid, você parece que tá na forca. Com Covid, professor. Sério? Caramba. Mas você tá bem? Tô bem. Você tá meditando possível? Então, ele falou que ela não tava se alimentando bem, né? Mas que ele tava fazendo alimentação dela, suplementação dela. Ela tá desidratada. E... peraí, deixa eu ver. Ela apresentou bradipneia, alteração de pressão, líquido livre entre o rumen e a parede abdominal, e é isso. Acho que foi o que eu notei no exame. Líquido livre não. O líquido está dentro de um órgão grande que está entre o rumen e a parede abdominal direita. Ah, sim, entendi. O líquido não está livre não, ele está dentro de um órgão. Aham. Que aparentemente é o abomaso que está torcido, não é isso? Isso, exatamente. Ela está com a torção de abomaso, que foi o que apresentou esses sintomas. Aham. Uhum. E aí agora as meninas vão terminar de falar. Tá. É eu, né? Eu acho. Tá. Por que que a minha tela está preta? Talvez porque a internet deu uma caída aí. Tá, lê a 2 aí que eu esqueci. Não, calma, não terminou nem de falar ainda do exame clínico, ó. Olha ela só. Ela apresentou alteração de pressão. Isso aqui é importante, ó. Então, professor, o que que a gente conversou sobre isso? Porque assim, ela apresentou essas alterações, só que a gente não tava sabendo dizer se era por causa o ácido do sangue dela, a diferença ácido básico do sangue dela seria por causa do acúmulo de líquido no abomaso, ou se tipo, esse líquido tivesse causando isso, entendeu? Tivesse sendo a causa do ácido no sangue. E aí tá. Eu li sobre o pH de pressão dela. Tá, qual que é o pH? 7,6. Isso é ácido ou é básico? Eu acho que é básico. É alcalino. Então ela tá com uma alcalose, não é isso? Isso. Essa alcalose dela é metabólica ou respiratória?
Eu acho que é respiratório, porque deu alteração na pressão. Alterou a pressão de CO2. Para mais ou para menos? Para mais. Para mais, né? Então, eu tive uma pressão de CO2 aumentada e tenho uma alcalose. Então, não faz sentido o problema ser pulmonar, por quê? Porque se a pressão de CO2 está aumentada, teoricamente era para estar ácido. Não é isso? Uhum. Só que está básico. Então, o problema é metabólico. E olha só o que, que ele fala aqui, ó. É a concentração de bicarbonato é de 50 miliequivalentes por litro. Isso é uma unidade de medida, né? Uhum. O excesso é de 24. Ou seja, era para estar em torno de 26 miliequivalentes por litro, está quase o dobro. Então, isso reforça que a gente tem um caso de alcalose respiratória. Certo? Então, ela não poderia estar com possível edema pulmonar. No caso de, tipo assim, por causa da pressão, por causa do abomaso, a pressão ter alterado. Edema pulmonar, não. Não acredito que ela possa ter, não. Não acredito que ela possa ter, não. O quê? Oi? No final, pode fazer pergunta sobre esse caso? Eu sou do grupo, mas agora eu fiquei com uma dúvida. Pode, pode. Ah, pode falar. Você vai fazer depois? Não, é porque o senhor falou que é alcalose... Metabólica. Metabólica. Ah, tá. Então, beleza. Porque o pulmão tá aqui, ó. Olha só. O animal ainda apresenta-se com bradipneia. O que que acontece no caso de alcalose metabólica? Tem aumento de... Pode falar. Não, eu tô... Pode falar. Não, de... tem aumento de bicarbonato, né? Aí tem compensação respiratória. Exatamente. Como que o pulmão compensa? É, diminuindo as respirações, o número de movimentos respiratórios. Exatamente. Para quê? Para aumentar o ácido, certo? Exatamente, para aumentar a pressão de CO2. O CO2 comporta-se como um ácido fraco, certo? Então, olha só, é uma vaca que pariu, que durante o parto, ou logo depois do parto, isso acontece muito em vacas, vacas que parem recentemente, né? Porque na hora que o negócio, que o bezerro vai saindo, aquilo lá forma uma pressão negativa dentro do abdômen. Então, isso pode rotacionar esse abomaso. Além de que, ó, o cara falou assim, ah, eu dei suplemento, alimento concentrado para esse bicho. Então, juntou com a pressão negativa que formou ali dentro. E o concentrado que a pessoa deu, isso levou a uma fermentação tão grande que o abomaso fez assim, ó, bluf, rodou. Essa é a causa do desequilíbrio ácido básico. Certo? Por quê? Porque não está conseguindo nutrir os nutrientes que o proprietário deu lá dessa comida, desse alimento concentrado. Ah, é só nutriente? E o ácido? Ah, o que, que tem a ver o ácido? O ácido não está passando porque o abomaso torceu, aí ele não está secretando o ácido. Ah. O abomaso, ele interrompe a passagem do ácido clorídrico, e aí o ácido clorídrico ele não chega nos rins, que os rins ele regula essa quantidade de ácido no sangue, ele faz esse equilíbrio. Uhum. Exatamente. Então, olha só, para quem não entendeu, o abomaso é o estômago químico dos ruminantes. Ele está torcido. Imagina você pega, eu não tenho nada aqui para fazer, mas imagina você pega o abomaso, que ele é um conduto, né, onde tem entrada de alimento de um lado e saída pelo outro. Imagina se você torce. Né? Imagina aí um bombom sonho de valsa, quando ele tinha aquela embalagem torcidinha. Imagina que o abomaso fez aquilo. Vai entrar alguma coisa no abomaso? Não. Por isso ela parou de comer. Vai sair alguma coisa do abomaso? Não. O abomaso está secretando o ácido. Olha aqui, ó. Ele fala em algum lugar. Aqui, ó. Uma amostra do líquido obtida por via percutânea do órgão distendido está rica em cloreto e muito ácida.
Quer dizer o quê? O abomaso está secretando um monte de ácido clorídrico, só que ele fica ali parado, estagnado, não tem como seguir para frente. O que que acontece? No equilíbrio ácido básico, entre outras coisas, todo aquele ácido clorídrico que é secretado na parte química do estômago, ele vai sendo reabsorvido lá no duodeno, certo? Porque vocês acham que o organismo vai jogar tudo fora, esse monte de sódio, esse monte de cloro? De jeito nenhum. Então, ele reaproveita tudo, né? Então, se ele não está reaproveitando sódio e cloro, né? Perdão, sódio e cloro não, ácido clorídrico, íons de hidrogênio e cloro, né? Ácido clorídrico, eu estava com sódio lá da porquinha ainda. Então, voltando, não a sódio, é hidrogênio. Se ele não reaproveita esses íons, o hidrogênio, ele é acidificante, né? Por isso, ácido clorídrico. Então, se o hidrogênio é acidificante e ele não está sendo reabsorvido, o que que acontece com o pH? Sobe. Aumenta. Certo? Uhum. Então, o que esse animal está tendo é uma alcalose metabólica em função de uma torção de abomaso. Certo? Uhum. Certo. O que mais, Gabriela? Me ajuda, vocês do grupo. Ah, tá. E a questão 2, né? Eu queria até te perguntar isso, porque, tipo, uma vez eu li um artigo falando sobre deslocamento do abomaso. É a mesma coisa que torção do abomaso? Sim. Depende. A mesma coisa, né? Geralmente eles significam a mesma coisa. Ah, tá. E aí fala que acomete 1,8% do rebanho brasileiro. E aí eu fui pesquisar também, aproveitei que você mandou esse caso clínico, fiquei interessada, fui pesquisar. E é bem interessante isso. E aí a questão 2, né, que fala sobre o que é o caso clínico da vaca, é sobre torção do abomaso, que você acabou de falar. Uhum. E aí o número 3 aí, a Andriele vai explicar melhor da questão fisiológica. E eu vou falar a questão 4. Beleza. Pode falar, Andriele. Professor, eu ia falar 3, é aquilo que a gente comentou, né, da questão da alcalose metabólica, de compensação respiratória. Agora, eu não tenho muito mais o que falar, porque seria basicamente isso. Mas vamos lá, ó, vamos voltar aqui, vamos explicando para o povo aí, eu vou te ajudando, vamos lá. Tá. Então, oh meu Deus, a primeira coisa que está errada, tem um órgão grande do lado direito. Certo? Certo. Geralmente a gente não vê esse flanco ali. Por que que tá aumentado o tamanho desse órgão? Porque tá cheio de líquido. A comida que tava dentro da abomaso não tá seguindo. E pior, pode estar fermentando ali, o que vai aumentando ainda mais o volume dele. Uhum. Beleza. Esse é o primeiro ponto. Ponto. Você pegou por via percutânea e achou uma substância rica em cloreto e muito ácida nesse órgão distendido. Por que isso? Porque o abomaso, ele está torcido, então está tendo tipo um impedimento que esse líquido possa sair, certo? Beleza. Uhum. A pressão de CO2 está aumentada. Por quê? Isso eu não sei explicar, professor. Ó. Bradipneia. O que a bradipneia faz? A redução dos movimentos respiratórios. Redução dos movimentos respiratórios. O que que isso causa no animal? A redução causa um aumento de produção de ácido, certo? Porque está acumulando CO2. Que é um ácido. Não produção, né? O que que a gente faz quando a gente respira normal? A gente elimina, não é isso? O CO2? Uhum. Então, quando ele diminui movimentos respiratórios, ele retém CO2. Por isso que o CO2 está aumentado. Certo?
Então, sempre tenham isso em mente. O CO2, a pressão normal dele é 40. Então, eu estou aqui, ó, conversando com vocês, estou eliminando o CO2 bonitinho. Se eu estou com uma alcalose, né, o animal está com alcalose metabólica, a primeira coisa que ele faz é diminui movimentos respiratórios. Ele diminui a entrada de oxigênio? Diminui, mas ao mesmo tempo ele diminui a saída de CO2. Isso é o que importa nesse momento. Certo? Certo. E aí, por final, excesso de base. O que o excesso de base nos sugere? Você fala que tem aumento de bicarbonato? O que significa esse excesso de base de bicarbonato? Quer dizer que o problema é metabólico, que está faltando íon de hidrogênio, certo? Certo. Então, basicamente, pessoal, um caso onde o que está acontecendo aqui é uma tentativa de manutenção da homeostase. Tudo que a gente viu de alteração, tanto na pressão de CO2, quanto no pH, né, tudo isso é na tentativa de tentar regular uma coisa que está errada. Bradicardia, né? O animal tá. Bradipneia, né? O animal tem várias outras, né? Tá desidratada, deprimida, sem comer, justamente porque tem um outro problema de base, certo? Então, apesar da gente não ter visto, como eu falei para vocês, né, sobre regulação ácido básico, mas a gente não viu com muitos detalhes, porque isso já foi visto lá atrás, né? Pelo menos para quem já fez a fisiologia. Mas eu fiz questão da gente falar disso aqui, porque é um exemplo de que a fisiologia, ela é a base do processo. Você entender tudo isso aqui, ó, o porquê que uma coisa está aumentada, porquê que uma coisa está diminuída, você tem que sair costurando conhecimento de tudo que é lado. Isso aqui é basicamente homeostase, que tem a ver com o sistema pulmonar, que tem a ver com o sistema renal, né? Enfim, tem um monte de coisa misturada aqui, certo? Por isso que, para mim, esse era o mais difícil. E, assim, não, vocês tentaram de tudo quanto foi jeito, a gente conversou lá na salinha de vocês, tá ótimo, não se sintam desmerecidas, tá? Mas esse caso de vocês, para mim, era o mais difícil e saiu alguma coisa, o importante é isso, tá? O que mais? Como poderia ser tratado, na opinião de vocês? A gente pensou o seguinte. A forma mais correta de ser tratada é voltando o abomaso para o lugar dele, né? Só que para voltar o abomaso para o lugar dele seria de forma cirúrgica. Uhum. Porque não teria nenhum medicamento que faria isso. Porque o abomaso, primeiramente, ele está torcido, né? Então não tem como distorcer o abomaso com medicamento. Segundo, para que esse abomaso, toda cirurgia, todo método cirúrgico precisa ser acompanhado por um médico veterinário após a cirurgia. Então, teria que ser feito também um acompanhamento, né, com o médico veterinário e com medicamentos, né? Eu creio que anti-inflamatórios, antibióticos também, não sei. Porque é um tratamento cirúrgico, né? Esse tipo de medicamento pós-cirúrgico. Exatamente. Então, essa foi a forma que a gente achou que seria tratado esse caso clínico acima, professor. E foi isso, é basicamente isso. Diga, Cláudia. Obrigado, Gabriela. Só para complementar, professor, por conta dessa ingestão de líquido diminuída, né? E a retenção, né, do alimento, o animal ele vai ter uma desidratação, né? Então, é importante também fazer uma correção, né, do balanço eletrólito, né, por conta da desidratação. Exatamente. A reposição hidroeletrolítica aqui também é fundamental, né? Juntamente com a cirurgia, que são as duas coisas que já vão, primeiro, voltar o abomaso para o lugar, permitir a saída do fluido, né, do conteúdo abomasal, né, a partir daí a gente vai ter uma reabsorção, né, do cloro, dos íons de hidrogênio e tudo mais, então fornecer fluidoterapia, tá?
No final eu comento de todos numa tacada só, tá? Só para a gente acelerar o processo aqui. E aí no final eu falo de todos os grupos no geral, tá? Mas parabéns, meninas. Muito obrigado. Professor, diga. Posso só te fazer uma pergunta? Diga. Você vai fazer chamada ou os grupos que apresentaram você contou como chamada? Não sei, só vou falar no final. Pode ser que eu faça chamada se eu ver que o povo tá indo embora. Tá. A gente é mal também, tá bom? Tá. Vamos lá, grupo 5. Obrigado, meninas. Não, hipocalcemia não. Aqui é um desequilíbrio ácido básico, tá? Viu, Caroline? Depois você assiste lá de novo, porque a história aqui foi cumprida, tá bom? Grupo 5, Ana Clara, Falcone, Laura, Maíra e Pedro. Olá, boa noite. Boa noite. Tá ouvindo? Tô. Tá bom. Cadê a Ana Clara? Ela ia falar comigo. Tá bom, vou começar. Tá bom, tô nervosa, vou respirar fundo. Vai, respira. Ninguém tá te vendo, Maíra. Amém, né? Desabafo. Tá, a gente vai falar sobre o caso que a dona deixou o animal dentro do carro. Ela foi fazer compras e ela pensou que ia demorar só uns minutos, mas aí ela teve um pequeno problema com o cartão e demorou um pouco a mais do que ela pensou que iria demorar. Quando ela chegou dentro do carro, a cadela estava prostrada, deitada, com a língua pendurada para o lado de fora e sem responder. Ela não respondia, não... Ai, meu Deus. Ela não respira. Se mexia. Então, calma, senão você vai morrer sem ar. Desabafa, calma. Tá bom. Conta uma piada. Não, tô bem. Tá tudo certo. Aí, quando ela voltou para o carro, a cadela estava deitada, estava prostrada e não respondia o seu chamado. Aí orientamos a cliente a levar para a clínica e dirigir com todas as janelas abertas. Era cerca de 800 metros, então era perto. Aí ao chegar na clínica, a cadela foi deitada na mesa de exame. Não conseguia responder a chamada pelo seu nome. Com a boca aberta, a língua distendida e as mucosas estavam muito secas. A temperatura dela estava de 42, sendo que o normal... era 38. Uhum. Tá me ouvindo? Tô ouvindo, pode falar. Aí, a primeira pergunta, né? O senhor pode abaixar aí, só para me ver as perguntas? Ah, eu tá. Eu não tô com a página da pergunta. Desculpa, vai. Aí, qual o nome dado à possível causa do problema? Bom, a gente discutimos e chegamos a uma conclusão que é hipertermia, que é o aumento da temperatura corporal. Isso. Que ele ficou muito tempo dentro do carro, num ambiente fechado, e subiu a temperatura do corpo do animal. Aí agora, né, também chamado de intermação. Intermação, isso. Uhum. Boa noite. Você boa consegue noite. Ouvir? Sim. Na pergunta 2, está perguntando do ponto de vista fisiológico o que pode ter acontecido com esse animal. Nós discutimos e os cães, eles não conseguem trocar calor por suor, né? Eles não têm glândulas sudoríferas. Então, eles trocam calor, eles tentam realizar a termorregulação pela respiração, principalmente pela troca de vapor. Mas como esse animal estava ali no quarto, ou no carro, trancado há muito tempo, e pelo ofego dele foi saturando o vapor que estava, o ar quente, quer dizer, que estava lá dentro do carro. Então, a umidade ficou muito alta e chegou um momento que ele não conseguiu mais realizar essa troca corporal. E aí, isso afetou a taxa metabólica dele e acabou acontecendo isso, né? O animal ficou desidratado, entrou em colapso circulatório e foi encontrado desse jeito aí. Uhum. Sobre a parte tá fisiológica? Certo. Tá. Mais alguma complementação da parte fisiológica?
Eu acho que não. Então, olha só. Vamos só recapitular aqui. O animal está dentro de um carro. O carro está quente para burro. Quais são as opções que o cachorro tem para perder calor? Ele tem condução. A condução, tá, o carro está todo quente, ele não consegue perder calor por condução. Convecção, também não, porque não tem, o ambiente está mais quente. Então, olha só, eu tenho condução e convecção, que são duas formas importantes do cachorro perder calor, mas ele não perde pelo simples fato de que o ambiente está mais quente do que o seu organismo. Lembram lá, condução e convecção, eu preciso ter, qual que é a característica do ambiente? O ambiente tem que estar mais frio do que o corpo do animal. Então, ele não consegue fazer dessas duas formas a troca de calor. Aí, beleza, ele começa a fazer uma terceira e última tentativa, ofegar. Ele começa a ofegar. E ele não consegue, e a temperatura vai subindo. Por quê? Porque ele vai ofegando, primeiro, ele já está com a temperatura fora muito alta. Então, ele não consegue as outras duas formas de troca de calor. Aqui, o ofego, uma hora ele satura, foi o que a Ana Clara falou. Ele vai saturar a concentração de água, de vapor dentro do carro. Aí, ele também perde a oportunidade de trocar calor pelo ofego. Ao mesmo tempo, o que acontece? Não só ele absorve calor do ambiente, mas lembram lá daquela curvinha? Quando ele está com estresse por calor, a temperatura do corpo vai subindo gradativamente. Por quê? Porque ele, estressado, começa a produzir mais e mais e mais e mais calor. Então, se essa mulher não chega logo, o que ia acontecer com esse bicho? Ele ia morrer. Ele ia morrer, provavelmente. Tá? Ele ia morrer por calor. Isso não é raro, tá? De vez em quando a gente vê um caso como esse na televisão, né? Ah, pode continuar. Entendido, pessoal, a parte fisiológica da coisa? Então, eu tenho que lembrar. Falou, olha, ele não consegue fazer condução, ele não consegue fazer convecção, ele consegue ofego. Mas aí o ofego, que é a troca por evaporação, se esgota num determinado momento, tá? Ah, pode continuar. Aí agora é um áudio do Pedro, que ele não estava conseguindo, ele pediu para mandar um áudio. Aí eu vou colocar aqui. É o 3. Terceira pergunta é o que pode ser feito para inverter o quadro do animal e se o prognóstico é bom. A gente discutiu, chegou à conclusão que levar o animal para um ambiente mais arejado é o ideal. É entrar com algum tipo de hidratação, usar panos úmidos para o animal conseguir fazer uma troca de calor ali e regulando sua temperatura. O pano não deve ficar muito frio, deve ser um pano gelado para não dar um choque térmico no animal. E esse animal ele deve continuar sendo hidratado mesmo depois de ter regulado sua temperatura. E não é o, né? É o áudio, foi mal. Por que ele tem que ser hidratado? Porque ele está desidratado? Por que ele desidrata? Porque ele foi ficando ofegante, não tinha o ar corrente ali para ele respirar, um ar puro. Só tinha o ar circulando ali já quente. Exatamente. Ele perdeu água por evaporação, logo ele desidratou. Certo? Isso aí. E qual poderiam ser os prejuízos caso o animal não tivesse atendimento rápido? A gente já falou, né? O que aconteceu? Seria a morte do animal. Exatamente. Tá? Então, aqui é abaixar a temperatura do animal o mais rápido possível e fornecer fluidoterapia. Tá? Não com água gelada, só com água fria da torneira. Tá? Só para ir tirando, dissipando esse calor aos poucos. Tá? O prognóstico aqui vai depender um pouco de quão rápido esse animal chegou, né, na clínica, etc. Mas pode ser, né, um quadro que a gente consegue reverter facilmente. E esse cão, gente, se vocês olharem aqui a fotinha dele, ele é um cão braquicefálico. Ele vai estar ainda mais suscetível a problema respiratório, né? Porque o nariz dele é curto,
a respiração dele é mais dificultada, então ele pode ter ainda mais problema, tá? O soro intravenoso, ele é obrigatório praticamente. Certo? Certo. Praticamente não, ele é obrigatório. Certo? Então, reposição hidroeletrolítica aqui é necessário. Mais alguém, crianças? Alguma dúvida que não entenderam? Algum dos casos, ou esse caso? Alguém do grupo ainda quer falar alguma coisa? Tudo certo? Viu que não doeu? E que nem arrancou o pedaço? Doeu? Diga, Cláudia. Às vezes é uma dúvida meio boba, mas tem essa dúvida, assim, como que é caracterizado quando fala qual o quadro clínico? Seriam os sintomas que o animal tem? Como assim? O quadro clínico é aquilo que eu observo de alteração. Então, qual que é o quadro clínico do tétano, por exemplo? É um animal rígido, né, com contração muscular involuntária, né, um animal com dificuldade de caminhar. Isso é o quadro clínico do animal. Ah, sim. É? Ok, obrigada. Esse tipo de pergunta básica, às vezes a pessoa acha que sabe, na verdade sabe porcaria nenhuma, né? Então, sempre que vocês tiverem dúvida, podem perguntar o tempo inteiro, tá? Lembrando, sinais clínicos para humanos, para animais e humanos, né? E sintomas são exclusivos para humanos, porque é aquilo que ele consegue falar para a gente, né? Ah, sim. Tá? Uhum. Então, tô com dor de cabeça. Você não consegue saber se o cachorro está com dor de cabeça, né? Mas então, o médico... Então, é o quadro clínico, né? Sinal clínico. Sinal clínico. É. Quadro clínico é meio que a somatória dos sinais clínicos que aquele animal apresenta naquela situação, certo? Então, quando eu penso em animal, esse cachorrinho não vai falar para você que ele está com... né, com algum problema, você só vai conseguir ver o que você tem ali, né? Então, isso é sinal clínico. Aquilo que é dito para você que você não consegue perceber é sintoma. É, por exemplo, uma depressão, é, por exemplo, uma dor intestinal, né? Esse tipo de coisa, tá? Agora, febre, anemia, essas coisas que você vê é sinal clínico.